TV Salinas Digital, a TV mais perto de você, levando as boas informações. E hoje, o nosso encontro é aqui diretamente da comunidade da Vila do Imorés, município de São João de Pirabas. E você é nosso convidado a estar conectado no primeiro dia da festividade da comunidade Nossa Senhora de Fátima. E você é meu convidado especial a estar conectado na minha, na sua TV Salinas Digital, a TV mais perto de você. A comunidade da Vila do Aimorés, município de São João de Pirabas, teve alegria ao celebrar nesse domingo, dia 1º de maio de 2022, o primeiro dia de festividade religiosa de Nossa Senhora de Fátima, a padroeira do vilarejo. Abrindo a festividade, foi realizada uma alvorada e reza do terço ao redor da imagem na praça, seguida da celebração da palavra em honra à padroeira. Ia para onde queria, quando porém fores velho, estenderás as mãos e outro te levará para onde não queres ir. Disse isso para significar com que morte Pedro iria glorificar a Deus. Pela tarde houve a programação esportiva alusivo ao Dia dos Trabalhadores, e pela noite, finalizando o dia, houve a venda de comidas típicas e a celebração em honra à Nossa Senhora de Fátima, com a participação especial do Terço dos Homens da Comunidade da Igreja Matriz do município de Salinópolis. Aqui conosco nosso amigo Haroldo, ele que é coordenador do Terço dos Homens da Igreja Matriz da Paróquia Nossa Senhora do Socorro, município de Salinópolis, vai nos falar sobre essa conexão, essa parceria entre o município de Salinópolis e aqui a Vila do Imorés com as comunidades em prol de um único benefício, que é justamente interceder junto com os irmãos e a comunidade. Então, meu irmão, a nossa missão é essa. Eu como coordenador do Terço dos Homens, da paróquia de Salinas, mas nós temos que levar sempre a palavra de Deus, né, aos nossos irmãos. Por isso nós estamos aqui, né, participando, né, do início da festividade aqui, né, de Nossa Senhora de Fátima, daqui da Vila do Aimorés. E nós viemos aqui, né, trazer a palavra de Deus, trazer esse amor de Deus aos nossos irmãos, porque a nossa missão é essa, levar a palavra de Deus aos nossos irmãos, às comunidades, independente que seja de paróquia, né, pode ser de paróquia de Salina, paróquia de Piraba, mas somos todos só uma paróquia, né, pertencemos a uma só paróquia. Por isso a nossa missão é essa, sempre estar levando a palavra de Deus com fé, com amor, junto com Maria. Que nós possamos sempre, que Nossa Senhora possa interceder por cada um de nós, por todas as famílias, principalmente, né, salinopolitanas, para que possam sempre estar buscando esse amor de Deus e vivendo também junto com o próximo e junto com as comunidades, todos juntos na oração e vivendo em comunhão com Deus. TV Salinas Digital. A atração cultural ficou por conta do grupo de Carimbó, Nova Geração e Carreta Nega Bandida. Falar agora aqui com o nosso grande amigo Arnaldo, ele que é o coordenador das pastorais e vai nos falar um pouco sobre o primeiro dia da festividade aqui na comunidade do Aimorés e a importância desse evento justamente para a grandiosidade da festividade. Boa noite a todos. A grande importância para nós enquanto comunidade é que mais um ano nós estamos aí a serviço do Reino de Deus, promovendo mais uma festividade. Hoje foi o nosso primeiro dia, 6 horas da manhã nós tivemos a alvorada, em seguida a reza do terço e logo em seguida a celebração da palavra. E agora à noite nós tivemos a honra de participar conosco o Terço dos Homens da Matriz, lá da cidade de Salinas. E a parte cultural, nós vamos ter o grupo de Carimbó Nova Geração, que é uma parceria das comunidades de Aimorés e Parada Miriti, né? Nós estamos aí empenhados, somos um grupo grande de pessoas, moradores da vila, com o objetivo de realizarmos uma festividade
com muito êxito, e o objetivo da nossa festividade é angariar recursos para o telhado da nossa nova capela. Então a gente agradece todas as pessoas, os nossos benfeitores, os nossos patrocinadores, tá? que contribuíram, que estão contribuindo e que irão contribuir para que realmente nós possamos alcançar o nosso objetivo deste ano da festividade. Muito obrigado. TV Salinas Digital. A 13 de maio, na cova da Iria, dos céus aparece a Virgem Maria. Ave. Ficando por aqui mais uma edição da Menina da Sua TV Salinas Digital, a TV mais perto de você, levando as boas informações. E a gente fica grato por você estar sempre conectado conosco nas nossas edições. E não deixe de deixar sempre o seu like, de compartilhar e seguir as nossas fanpages oficiais por meio do Instagram, TikTok, canal do YouTube e página do Facebook. E deixe sempre o seu comentário construtivo da Menina da Sua TV Salinas Digital, a TV mais perto de você. Junto a...